Exatamente um ano atrás, um dos jogos que ninguém ligava ou se importava, teve o seu lançamento depois de 2 anos de projeto e muito trabalho, feito na sua maioria por uma pessoa, mas com a ajuda de uma amiga e de vários outros que apoiaram a sua ideia e o seu conceito. Um cara normal, simples, com uma ideia na cabeça de fazer um RPG que ele gostaria de jogar, e que um ano depois, podemos falar que é o maior RPG indie já feito até hoje. Concorrendo ao lado de grandes da indústria, como Witcher 3, na categoria de melhor RPG de 2015, e competindo diretamente com Rocket League e Her Story, nos indies do mesmo ano. Como um jogo assim em tão pouco tempo virou uma febre e ganhou todos esses adeptos e fãs apaixonados pelo jogo? Pois é, quem diria que um simples RPG mudaria a história de tanta gente, inclusive a minha. Por mais que seja um simples jogo, assim como seu próprio criador avaliou, e ele falou abertamente, para mim é um RPG de nicho, que poucos vão gostar e que vai ter uma média de um 8/10. E o mais importante para ele, não é do jogo ser ou não um estouro, ou vender ele encher o bolso de dinheiro, se bem que isso aconteceu sem ele querer, né? Mas, o que é mais importante seria a mensagem de amizade e de que as pessoas ao seu redor mesmo, diferentes de você, possuem o seu valor e a sua importância, e que às vezes um bom diálogo e um pouco de misericórdia podem fazer a diferença na vida de alguém. Mas bem, é um ano do jogo! Quero mostrar pra vocês os passos que Undertale trilhou pra se tornar esse fenômeno. Coisa de um ano de jogo e ele virou absurdamente popular. Então, vamos ter que voltar lá pra setembro de 2015. Lançou sendo apoiado por diversas pessoas que têm o mesmo gosto e já faziam as suas comunidades, ou chamadas fanbases. E o primeiro grande apoio veio da comunidade de Earthbound. Aqui no Brasil, infelizmente, RPGs não são a modinha, ou melhor, a coisa do mundo. Aqui o pessoal pira nos jogos estilo GTA, God of War, FIFA e outros mais populares e mais simples nos seus conceitos e ideias. Toda a franquia Modern não é e nunca foi rentável pra Nintendo. Ela não vendeu milhões de cópias e não conseguiu milhares de fãs pelo mundo. Dá pra contar na mão as pessoas que eu encontrei pessoalmente e que gostam de Earthbound. Eu mesmo lembro de jogar no Super Nintendo. Ele tinha esse toque diferente dos outros, manjam. Ele era um RPG esquisito, mas por algum motivo eu fiquei preso e amando jogar. Bom, conforme eu falei, RPG é bem restrito, é um nicho. Poucas pessoas gostam e poucas pessoas fazem alguma coisa ou se importam com isso. Mas também um fator antigo é que as notícias falavam muita coisa errada sobre RPG. Principalmente por RPG de mesa. Que RPG era coisa do capeta, que o pessoal se juntava pra fazer ritual e outras bizarrices. Também teve aqueles casos de crimes. Eu provavelmente vou detalhar um pouco mais essa coisa, essas questões que aconteceram lá nos anos 90 e no começo dos anos 2000, não só a respeito de RPG, mas de outros jogos. Só que ao contrário de que aqui tem esse preconceito, lá nos Estados Unidos o RPG de turno e os outros RPGs são abraçados quase que instantaneamente. A fanbase de Earthbound, que foi importante para o nascimento do Undertale, ajudando um fã da franquia a levar o seu projeto para frente. Nos primeiros meses ali, em setembro e outubro, pouca gente fora da fanbase de Modder sequer sabiam da existência do jogo. Eu conheci ele por causa de um amigo aqui do canal, o Araújo do canal Caps Lock. Bom, se vocês forem culpar alguém por causa de Undertale, que eu comecei a irritar todo esse negócio hoje, culpem ele, tá bom? Beleza. Na época eu tinha acabado de terminar o Modder 3, se vocês forem lembrar ali, outubro de 2015, foi logo quando eu tava bem pra lançar o vídeo e fiz a análise final da franquia. Eu na época tava jogando Lise, tava amando o RPG, que é outro inspirado em Earthbound, e é tão bom quanto. Foi então que o Araújo me apresentou esse jogo, ele conversou falando que o jogo era muito bom e muita gente tava gostando dele. Eu não botei muita fé, comprei por confiança na palavra do meu amigo. Eu gostei tanto que zerei ele muito rápido. Coisa de poucos dias já tinha terminado o jogo. Eu tinha feito o final neutro, depois o Mercy. Sim, é esse o nome da rota pacifista. Porque na real a intenção do Toby é ter a rota Mercy e No Mercy. Só que aí o pessoal, as fanbases começaram a mudar o nome pra pacifista e genocida. Que aí o pessoal foi apelidando as coisas, os eventos do jogo, pra ficar um senso comum pra todo mundo. É muito provavelmente eu fui o primeiro que trouxe uma gameplay dele no Brasil. Eu fiz algo bem lá em novembro, no comecinho de novembro. Eu fiz uma live ainda antiga, que deixei até gravada no outro canal. Foi bem ali naquela época que o jogo nem era tão popular. E naquela época eu já tava pensando em falar do jogo. E eu ia pensar em fazer vídeos de cada rota, explicando o que acontece no jogo e falando basicamente o que eu faço nas análises. Tanto que nessa época, quando me perguntavam, me falavam, cara, o que você tá jogando? O que você curtiria jogar? E eu recomendava Undertale. Ele é demais, eu até dei de presente pra alguns amigos meus. E foi então que lá fora,
o jogo começou a ganhar essa popularidade. Justamente por isso, as pessoas experimentavam o jogo, gostavam e falavam umas com as outras, indicando do que jogar. E muitos compraram a ideia e jogaram e passaram para mais outras pessoas. Diferente de uma publisher, de uma distribuidora que faz propaganda para tudo que é canto, que faz notícia e faz um monte de coisa, Undertale teve indicação de jogador para jogador. E nessas indicações, e também um dos grandes fãs de Earthbound lá fora, é um cara chamado Markiplier. Ele foi um dos primeiros, junto do Jacksepticeye, eu acho que é assim que fala o nome dele, desculpem. Eles experimentaram o jogo, falaram mais a respeito, e aí diversas pessoas viram e acompanharam mais sobre Undertale. Daí outros canais começaram a falar e a trazer coisas sobre, notícias trazendo do jogo, e mais pessoas ficaram interessadas pelo assunto. Mas o estouro mesmo do jogo veio no The Games Awards, em 2015. Undertale era citado entre grandes nomes da indústria e gente na mainstream, o pessoal que nem sabia o que era. E quando eles perguntavam, muita gente elogiava o jogo. E foi aí que, de um simples jogo indie para um nicho de pessoas, foi para uma grande parte do mundo, tendo várias versões traduzidas e muita gente querendo saber do que se tratava esse jogo. Poxa, não é para menos ele tá do lado de Witcher 3 como o melhor RPG de 2015. É bem estranho, e o pessoal foi querendo saber o que era. Só que aconteceu algo complicado nessa época, de dezembro de 2015 para janeiro de 2016. Algumas das fanbases de Modder começaram a ficar entupidas de coisa de Undertale. A StarMainNet, que é uma das maiores fanbases de Modder, tinha tanto post disso que o pessoal começou a excluir e a banir uma galera que só ficava falando de Undertale. E o Modder mesmo era um post ou outro. Foi então que ocorreu uma divisão entre as fanbases. E assim o pessoal foi se organizando em grupos menores, mas só de assuntos sobre o jogo. Tanto que muita gente que jogou o jogo Undertale nem sequer passa perto de Earthbound. Foi ali que começou os primeiros olhares da galera a começar a não gostar mais do jogo. O jogo que era feito por um fã de Earthbound acabou sendo odiado pela fanbase de Earthbound. Meio estranho, mas foi isso que aconteceu. Não só por isso, mas diversas páginas do Facebook começaram a nascer, muita gente apaixonada pelo jogo. Enquanto lá fora tava rolando o racho das fanbases e o pessoal brigando por causa do jogo, aqui o pessoal embarcou no hype, principalmente nos canais gringos que falavam mais do jogo. Era um pouco que se comentava no YouTube no Brasil, e as comunidades eram pequenas, mas tudo mudou de janeiro pra fevereiro de 2016, que foi até a época que a gente fez o vídeo na Colônia Contra-Ataca, e aí teve diversos canais brasileiros que começaram a falar do jogo, ou comentar, ou principalmente ver a popularidade do jogo lá fora e tentar trazer algo brasileiro. Nesse mar de reviravoltas e confusões que o jogo foi passando, em fevereiro para março, Undertale oficialmente tinha explodido no Brasil, principalmente por diversos canais de curiosidade e muita gente falando e comentando sobre. No começo foi até legal, mas o mesmo racho que aconteceu lá fora, pelas pessoas que só comentavam desse jogo, aconteceu aqui também. Diversas e diversas, centenas e milhares de pessoas que ouviram falar começaram a amar o jogo e outras que passaram a odiar. Era tanta coisa, tanto post de Undertale, que aconteceu algo parecido com Five Nights at Freddy's, que tinha tanta coisa que o pessoal encheu o saco em poucos dias. Só que o jogo em si continuou sendo visto por muito mais tempo. E a mesma coisa aconteceu com Undertale. E foi mais ou menos nessa época de março que os fangames começaram a surgir, os universos alternativos, as famosas fanfics e mais gente gostando do jogo. E outros detestando e querendo que parasse de falar a qualquer custo e de qualquer jeito. Eu nunca cheguei a comentar ou pontuar essas coisas aqui, mas esse racho aconteceu dentro dos grupos e as pessoas acabaram brigando e ficando bravas umas com as outras. E na realidade, é bem delicado você falar desses assuntos, porque toda fanbase tem o seu lado mais extremo. Todo mundo que cria alguma coisa, seja um filme, um desenho animado, um seriado, existe uma parcela que é muito apaixonada. Isso não é de hoje, mas isso também não é ruim. Eu nunca me posicionei, opinei ou comentei aqui, pra tentar agradar a todos que vêm e querem conhecer um pouco mais do jogo e ter detalhes a respeito. Mas algo que eu li hoje do próprio criador do jogo me fez pensar sobre todos os acontecimentos em volta desse um ano que Undertale está fazendo. Nas palavras dele, ele viu que as pessoas começaram a detestar o jogo e começaram a odiar por qualquer outro motivo, independente de fanbase, de coisa do jogo, de saturação,
qualquer coisa era um motivo para odiar o jogo. E pessoas se juntaram em grupos para fazer esse tipo de coisa. Se você gosta de alguma coisa, você vai procurar pontos bons sobre isso e vai tentar defender o que você gosta. Se você odeia alguma coisa, você sempre verá o lado negativo da criação. Você sempre vai ter argumentos e pontos que vão tentar falar ou dizer mais a respeito seu posicionamento a respeito do jogo, ou a respeito de qualquer outra coisa que existe por aí. Se alguém não gosta, não vai gostar e pronto, não importa o que você faça. Isso é normal na vida, isso serve pra tudo. Mas em contrapartida, tem centenas, milhares e milhões que gostam, apoiam e amam, incentivam a continuar. O próprio Toby Fox viu esse racho que existe e ele é real, mas também viu milhões de pessoas que gostaram. E é claro, ele ganhou muito dinheiro com um simples jogo, podendo ajudar toda a família dele. E ele se sentiu feliz por ver que um jogo inspirado em Earthbound fez finalmente um sucesso, até um pouco mais que os próprios jogos da franquia. Além dele reconhecer que é bem provável que daqui a alguns anos as pessoas se esqueçam do jogo e mudem suas vidas para outras coisas, outras ideias, e comece a gostar de outros jogos, ou comece a odiar também esses novos jogos. Mas a quantidade de gente que foi inspirada a criar músicas, criar jogos, vídeos, deixar mensagens e pontos mais profundos para as outras pessoas, essa mudança de pensamento de que o esforço e determinação você consegue chegar no seu objetivo, foi a maior das inspirações para as pessoas de certo modo. São jovens que estão começando a viver e a conhecer como esse mundo é, e que mudaram um pouco seus pensamentos a respeito de diversos assuntos. Claro que quem não gosta tem seus motivos, não é obrigado a ver ou tentar entender, não é obrigado a nada. E quem também gosta tem os seus motivos. Acredito que nesse um ano do jogo foi feito mais coisa boa do que coisa ruim. Mesmo sabendo que existem sim coisas ruins criadas por quem se diz fã, ou até outros que fazem só pra causar mesmo, ou dar briga, ou dar treta. Independente da situação, acho que incentivar, motivar e inspirar vale muito mais do que as guerras e brigas que eu vejo todo santo dia a respeito do jogo. Nesse um ano de Undertale também, Toby Fox publicou mais algumas coisas que não foram utilizadas no jogo e que nem foram para a versão final, só a fim de curiosidade mesmo. Eu vou deixar na descrição do vídeo o post do próprio criador a respeito desse um ano. Caso você queira ver, eu vou deixar o link lá. Você clica, infelizmente você vai ter que traduzir, porque tá todo em inglês. Mas outro detalhe também, já resumindo todo aquele post, é que não vai ter mais nada de Undertale. Basicamente a história é fechada, só vai ter ele e muito provavelmente ele trabalha em um outro projeto ou algo do tipo, mas Undertale está fechado. Bom, é isso, eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, deixe seu gostei para fortalecer o trampo aqui do canal, compartilhe com seus amigos, se inscreva para ter mais coisas das antigas no seu YouTube. Eu sempre sou muito grato a tudo que vocês fazem por aqui, pelas críticas, pelos elogios e incentivos. Muito obrigado por tudo. Eu me despeço de vocês e até a próxima.